pescadores. A estação do inverno é a melhor época para se pescar o curimba. Confira essa pescaria. Nós estamos aqui no rio Mogi Guaçu. Hoje nós vamos dedicar a nossa pescaria à pesca de curimbatá e piapara. Também pescando esses dois peixes, a gente deixa uma isca lá embaixo, no copinho, né, pai? Para pegar o dourado. Verdade. E aqui ao nosso lado, no barco ao lado, está o nosso convidado aqui, o Claudinei, né? Que é aqui da cidade de Pirassununga, pescador que não sai aqui do rio. Certo, Ney? Opa, beleza. Nós vamos estar atrás dos curimbatás e das piaparas e a gente vai estar passando todas as informações do ponto de pesca, telefone, a isca que nós vamos pescar, tudo certinho para vocês que estão acompanhando o nosso programa. Certo, pai? Certo. Para de conversa, vamos pescar? Vamos pescar. Então tá certo, pessoal. Então vem com o pescador. Tá, vamos lá, vamos deixar esse bicho aqui agora para nós deixar o pessoal vindo buscar ele depois. Ó. Aê! Parabéns, Dei! Tá no rio de novo, né? Parabéns, né? Boa! Começamos a pescaria então aí. O Ney já fisgou o primeiro curimbatá aí no chuveirinho. E também por não ter dado a medida, né? Ele soltou. Eu tô falando isso porque aqui no rio Mogi Guaçu, se você quiser levar o peixe embora, né, para consumir, ele é próprio para consumo, né, a carne boa, você pode levar. Nós, o programa Dica do Pescador, nós pescamos e soltamos, mas é uma opção nossa. Então, se você quiser pescar aqui no rio Mogi Guaçu, você pode pegar o curimbatá e levar para sua casa, certo? Vamos pescar! Primeiro curimbatá, hein? Hoje esfriou, começou a ventar muito, então não estava pegando tão fácil. Percebeu que os peixes estão aqui, né? Estão batendo, mas não estava pegando com facilidade não. Aí esse entrou no chuveirinho, nós vamos mostrar para vocês aí.
Isso, Dez. Ah, bom. Aí. Veio? Tá aí? Ah. Só falta o douradão aqui, ó. Olha, esse aqui é dos bravos, hein? Começamos o programa com o dublê. Estamos começando o programa com o dublê, então? Dublê. Primeiro os dois peixes aqui dessa canoa. Aí, ó, chegando aqui, ó. Eu vou até segurar esse aqui na água para a gente poder mostrar os dois peixes juntos. Filmação da vara, Edvaldo. Filmação da vara. Ah, e ele tá bravo. Ó, vamos sacar os dois aqui, então. Aí. Aí. Aí, ó. Vamos lá, ó. Um saco de curimbatá pra vocês. Tá aí. Tá aí a prova. Aí, ó. Saco de curimbatá, hein? Aí, ó. Pra não dizer que tá brincando, a prova tá aí, né? Aí, essa dessa. Deixa eu colocar o meu perto aí pra mostrar também, Sadé. Aí, ó. Aí. É dublê? Dublê, ó. Aí, que beleza. Ah, é. Só que esse aqui não dá a medida, né, pessoal? Ó. Então, para que a gente garanta, né, que esse peixe aqui vai crescer mais, então o que, que a gente vai fazer? Soltar o peixe, certo? Vamos soltar, pai? Vamos dar a medida. Então, primeiro senhor, então. Aí, ó. Olha lá, Edvaldo. Parabéns, Sandessa. Nós estamos usando o chuveirinho. Nós vamos mostrar para vocês agora como que monta o chuveirinho, né? Muitas pessoas que nos acompanham pela televisão e também pela internet, fica perguntando: ô, Carlão, esse chuveirinho é vocês que montam? Você pode montar o chuveirinho, mas você pode comprar também um chuveirinho e só colocar a massa e colocar o fígado. Essa massa que a gente coloca no chuveirinho, ela é só para atrair o peixe, né? É uma ceva. Aqui o chuveirinho, ele tem vários anzóis, né? Uma dica legal para você é utilizar anzóis pequenos, não anzóis grandes. E fica mais fácil para o curimbatá, conhecido também por Papa Terra, conseguir sugar o anzol. Quando ele suga o anzol, ele se sente fisgado e ele corre. Eu tenho o hábito de introduzir a costa do anzol assim, ó, e deixando a farpa para fora, né? Aí fica mais fácil. O curimbatá vem mamar aqui. Ele vem mamar, sugar aqui, aí ele suga o anzol. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá meio sem cor aqui, mas nós estamos utilizando aqui, ó, tripa de frango. Tripa de frango, ó. Ela vem assim, ó. Ela vem desidratada, né? E eles passam groselha para ficar, para tirar um pouco o cheiro, né? Aí você corta pedaços, né? Você corta em pedaços e coloca no anzol. Fica dessa maneira assim, ó. O chuveirinho. Os anzóis aqui, todos introduzidos na massa e um aqui na sobra. Quando o curimbatá pega, não precisa você fisgar. Você pode dar um tranco, né? Pequeno tranco, mas o peixe já vai estar pego. Tá certo? Agora eu vou fazer outra remessa aqui. Vamos tentar pegar outro curimbatá para mostrar para vocês aí. Certo, pessoal? Vamos lá. Nós estamos pescando o curimbatá, conhecido como Papa Terra, no chuveirinho. A técnica do chuveirinho. Vamos lá, vamos pescar. Ai, que beleza. Falei para você, rapaz, que eu aprendi a pescar.
rapaz. Falei pra você que eu tinha aprendido a pescar, você viu? Ah, rapaz. Pensa que acabou? Após o intervalo tem mais. Voltamos já.